Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Pô, gente, estamos aqui em Cachoeira de Macacu, gravando aqui na rodoviária aqui. Então peço pra vocês deixando seu like já, me ajudar aí, né, gente? É isso, gente. Deixa seu like, se inscreva no canal pra me ajudar. Rumo aos 4 mil inscritos. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Chega um dia lá. E é isso, gente. Fica com o vídeo aí que vai estar muito show de bola. Valeu! Então aqui um Reginas chegando de Magé. Aí, ó, carro 045. Eu vim junto com esse carro aqui, né? Eu vim de carro, né, no carro, mas eu vim junto com esse ônibus aí, com esse Reginas aí, ó. É isso, bora lá ver ele lá de perto, lá, gente. Ai, gente, o Reginaldo aí, ó. Ai, gente, o Reginas aí, ó. Olha lá. Magé. Aqui é o 1001. Ai, carro RJ108020. Não sei pra qual lado ele tá indo, né? Aí, ó. Isso aí. Aí, vai sair o Reginas aqui, ó. Filma ele aqui. Aqui um Torino 2014 da Rio Ita. Acho que tá indo pra Itabora aí, se não me engano. Olha o 1001 lá em cima lá, ó. Ai, gente. Itabora aí, ó. Linha MB14, ó. Carro 0658. Aqui outro Rio Ita. Esse aqui é o 660. Aí, ó. Torininho. 2014. Ai, gente. Essa aqui é a rodoviária de Cachoeira de Macacu. Aí, ó. Isso aí. Ah, gente, o Rio Ita saindo ali, ó. Me parar Itabora aí. Via Vale das Vale das Pedras, né? Aí, ó. Valeu, irmão. Aí, ó. Ali a gente vê um Reginas, ó, indo para Magé. Valeu? Aí, ó, carro 045. E ali aquele Rio Ita que tinha passado aquela hora lá, ó. Ó. Ali, gente, aquele Reginas, ó. Valeu? Olha lá. 045. Ai, gente. Viagem 97 da 1001 aí, ó, indo para Nova Friburgo. Valeu, mano. Valeu, mano. Aí, carro 020. Isso aí, gente. Logo ali a gente vê um G7, um 1200 da 1001. Do Rio de Janeiro para o quê? Via Alcântara. Valeu, irmão. Valeu. Carro 089. Gente, o vídeo pra colocar que tem não, gente. Alguma coisa lá. Depois eu vou ver o nome certinho aí. Olha lá. Aí, gente, o Rio Ita aí, ó. Valeu. Aí, ó. Indo para Itabora aí. Olha esse G6ão DD aqui, gente. Nem sei qual empresa que é, não. Deixa eu ver. Olha. Peixoto Turismo aí, ó. Carro 3030, ó. Ah, gente, não deixando de mostrar aqui as plaquetas aqui do jogo. Das plataformas aqui, né? Essa aqui é a plataforma 8. Aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Essa aqui é da empresa Guapiaçu. Né? Aí, ó. Os lugares, Guapiaçu, Cachoeira Guapiaçu, Cachoeira Funchal, Cachoeira Itaperdi, Cachoeira Santa Maria, né? Vamos vir aqui na próxima aqui, que é a 07. Aí, aqui é da Reginas, né? Olha lá, ó. Tá com a linha da Cachoeiras Caxias ali ainda, né? Que nem existe mais essa linha. Olha lá, Cachoeiras Magé, Cachoeiras Guapimirim, Cachoeiras Parada Modelo, Cachoeiras 11. Aqui, ó, a poltrona, ó. Essa aqui é a 06, né? Olha lá, ó. Essa aqui que tá, é da 1001, na linha Cachoeiras, Nova Friburgo, né? Aí, ó. Tá até um viale dela lá, na época ela tinha um viale ainda, né? Aí, ó. É isso. Aqui é a 05, da 1001. Olha lá, ó. Rio Niterói, São Paulo, Cabo Frio, Campo Grande, Nova Iguaçu e Caxias. Isso aí. Olha o Expresso União passando lá em cima, gente. Olha lá, ó.
um Buscai Vista Boost 340. Isso. A quinta é a 04, dessa empresa aqui que infelizmente não existe mais, né? Acho que é cachoeirense o nome da empresa, se eu não me engano. Não tenho certeza, mas acho que era cachoeirense. Essa verdinha aí, ó. Pelo menos ela tinha essas linhas aí, né? Boco do Mato, Papucaia, Japuiaba, Marubaí, Kizanga, Bozanda, né? São José, Veste, sei lá, Areal, Mutumbo, Faraó. Aí, ó. Essa empresa que já faliu, né? Triste, né? Fazer o quê, né? Era a única empresa municipal que tinha aqui em Cachoeiras de Macacu. Né, gente? Fazer o quê, né? Aqui eu tô ali no S da Rio Ita. Vai iniciar pra Nova Friburgo, pra Itabora aí, né? Aí, ó. Ali é aquela mesma plataforma, né? É a 03 é a mesma da 04. Às vezes as linhas paravam ali, né? Olha lá. É isso. Aqui eu tô ali no S da Rio Ita. Aí, ó. Carro 152002. Esse carro aqui, se eu não me engano, gente, ele foi da Expresso Tanguá ou Tanguaense, negócio assim. Aí, ó. Eu não sei se ele foi da Tanguá ou da Tanguaense. Aí, carro da Rio Ita. Aí, ó. Isso aí. É o 002. Aqui é plataforma 02. Aí, ó. Carro que segue pra Itaboraí, né? Que é da Rio Ita. E a 01 é a mesma da plataforma 2 aqui, da mesma da Rio Ita, né? Gente, ali tá saindo aquele Torino S da Rio Ita. Eu vou gravar ele nos shorts aqui, então depois eu mostro ele pra vocês aí, tá? Rio Ita lá, gente, é isso. É, tinha um micro-ônibus aqui, ó. Volare. Escrito Turismo. Belmatur. Aí, ó. Aqui, gente, o Ideale 770 da Rio Ita. Aí, ó. Carro 241. Ali o Torino 2007 da Rio Ita também. Vindo de Itaboraí. Carro 256. Ai, gente. Torino 2007, carro 152-256 aí, ó. Tá vindo de Itaboraí. Aí, ó. Tirar uma foto dele aqui, né? Ai, gente. Torino 2007. Linha MB14. Esse aqui também é um MB14, só que eu não sei que linha que ele é certinha. Aí, ó. Carro 241. O ideal é o de 770. Ah, gente, aquele Torino que eu falei deles aqui, ó. Da Rio Ita, né? Grandão, rapaz. Se liga no tamanho desse carro. Olha. Lá embaixo, chegando no 1001. Olha lá. Ah, gente, os dois aqui, ó. Tirar uma foto dos dois juntos aqui que vai ficar legal, né? Aqui a gente 1001. Aí, G7 1050, né? Aí. Carro 652. Vindo de Nova Friburgo, indo pro Rio de Janeiro aí, ó. Aí, gente, o Rio Ita saindo lá, ó. Gravei um short deles aí, então por isso que não peguei eles saindo aqui. Lá embaixo, o 1001 tá saindo pro Rio de Janeiro aí. Vou filmar ele como shorts aqui, então. Vou cortar o vídeo aí e depois vou voltar com ele já saindo aqui já, beleza, gente? Vai, gente, ó, me unindo lá, ó. É isso. Gente, já vou terminar esse vídeo por aqui, né? Vou só esperar esse Torino 2007 da Rio Ita sair aqui. Agora são 6h43, o motorista falou comigo que vai sair 6h54. Então vou esperar sair ele ali e vou terminar o vídeo aí, tá, gente? Ai, gente, aquele Rio Ita lá, ó. O ideal. Eu acho que ele tá indo pra Itaboraí, se eu não me engano, gente. Ah, gente, o Torino tá saindo ali, da Rio Ita, indo pra Itaboraí. Vou filmar ele como shorts aqui. E é isso. Rio Ita aqui, ó. Isso aí. Olha lá, ó. Ai, gente, aqui chegou um Paradiso 1200 New G7. Olha lá o útil, gente, passando lá em cima, lá, ó. New G7, 1200 também. E aqui tem um 1200 da 1001. Aí, ó. Que veio de Nova Friburgo, tá indo pro Rio de Janeiro aí, ó. Ó. Ai, gente. Olha lá o letreiro lá, ó. Se tá essas coisas pra vocês, né? Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Carro 1121. Aí, ó. Errão, beleza? Beleza. Ai, gente, 1001. E tem um Viagem 1900, né? 1900, ó. Indo pra Nova Friburgo também. Aí, ó.
Esse aqui é o 076. Ah, gente, os dois juntos aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui tá indo pra Nova Friburgo, né? É, mas a linha dele é Cachoeiras, Nova Friburgo. Ele é o Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Tá indo pro Rio ainda, né? Isso aí, gente. Aí, ó. Bom, gente, vou terminar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal. Ative as notificações aí, gente. Me ajudar. É isso, gente. Muito obrigado por assistir mesmo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha lá, o Rio tá passando lá em cima lá, ó. Isso aí, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Um dia, se Deus quiser, eu volto de novo aqui, mas só que mais cedo, né? Pra filmar de dia pra vocês aí. E é isso. Se Deus quiser, eu vou voltar aqui. Muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Falou.